amanhã, a princípio, vai abrir mais um espaço para abrigar cães, então a gente tem mais coisas e vai levar. Quem quiser entregar coisas para nós, pra gente entregar, pode. Só me avisar que eu passo o endereço, a gente combina tudo certinho, tá? Em breve eu posto algumas imagens, eu não consegui gravar, eu tava sem bateria e também porque, assim, eu tava ótimo demais, uma correria danada. São cães que vocês bravos, brigando, então acaba que leva muito. Gente, olha só, aqui embaixo vai estar o arroba de um Instagram que foi criado por um rapaz que tá indo lá no antigo hotel Fenac fotografar os cães que estão lá. Então entrem no arroba, compartilhem essas fotos, porque se a gente achar os tutores, a gente consegue abrigar mais cães que estão precisando, tá? Se a pessoa, obviamente, tiver em um lugar seco, enfim. Mas entrem aqui, sigam e compartilhem pra gente conseguir ajudar. Gente, nós conseguimos achar mais um barco para comprar, tá? É, vai um barco para Paola e um barco para o Instituto Paula Lopes amanhã de manhã, porque não está passando de carro, vai ter que ir encontrar de barco e voltou a chover e a gente teve que pedir para fazer um upgrade. Pessoal, eu estou aqui na frente do hotel da Fenac, né? Aqui eles estão recebendo os cachorrinhos que não tem dono, que não tem quem ficar com eles. Só que no momento está super lotado, não adianta trazer mais cachorro para cá porque a gente não consegue comportar. Tem muito cachorro. Gente, precisamos de lar temporário. O mais importante agora, tem cachorro de tudo, qualquer tamanho, raça. A gente precisa de voluntário para dia de semana. Aqui tem uma lista, ó. De voluntário, preenche. Gente, a gente tá precisando de lar temporário. Qualquer cachorro que quiserem tem lá. Tem porte P, MG, amarelo, preto, branco, senhor de idade, cachorro novo, tem de tudo. Inclusive se quiser adotar, tá? Se garantir que tiver uma boa vida, enfim, etc, tem lá. Então, se alguém puder fazer lar temporário, entra no link anterior, me avisa, a gente dá um jeito. Depois dou suporte pra gente procurar um adotante ou então um tutor. Só para contextualizar do lar temporário que eu e minha mãe estamos dando ali para os 13 filhotes. Hoje nós passamos o dia no